Durante a 65ª sessão do ano, os vereadores aprovaram mais de 100 documentos. Os ofícios, requerimentos e indicações solicitavam, entre outras demandas, a limpeza e manutenção de espaços públicos. Dois requerimentos sofreram destaques e foram rejeitados por 11 votos a 9. Um requerimento de autoria do vereador Petite da Farmácia Comunitária pedia à Prefeitura informações da lista de espera das consultas médicas da Rede Municipal de Saúde. O outro, de autoria do vereador Roniel, solicitava à Prefeitura informações referentes às obras que estão sendo realizadas em área particular pela Urbam. Só para deixar claro e registrado nesses microfones e nesta ata. Mais uma vez, esse pessoal vota contra a informação, contra a transparência, depois reclama, depois acha que estão fazendo um grande governo. A falta de manutenção em espaços públicos, acessibilidade, saúde, guarda civil, feira jurídica e causa animal foram alguns dos assuntos abordados durante o tradicional pinga-fogo. O novo projeto de lei que trata do zoneamento da cidade também foi tema de debate. Eu queria estar colocando que o prefeito Carlinhos continua com a mesma postura. Porque se ele lá atrás disse que defendia que uma lei de zoneamento fosse amplamente discutida com a comunidade, ele continua botando em prática o que defendia sempre, que uma lei com essa responsabilidade tem que ser discutida com todo mundo. Há necessidade de um prazo maior. Porque em 45 dias, ó, repito, ó, não foi esses 4 dias que eu estudei, não. Estou estudando já faz tempo. 4 dias, né, que eu debrucei mais ou menos 6 horas por dia, em cada dia desses, fiquei olhando, comparando qual o impacto que vai acontecer na cidade, e tem algumas aberrações. A 65ª sessão do ano ainda teve espaço para homenagem. Por iniciativa do presidente do Legislativo, o vereador Shakespeare Carvalho, a Companhia de Teatro da cidade recebeu um diploma em comemoração aos 25 anos. Acompanhe a sessão na íntegra no nosso canal no YouTube.